Assim nasceu! Assim nasceu! As estrelas brilham! O céu fica mais azul e o mar também fica mais azul com a nossa beldade. É ela que nasceu! Amélia Clara Ana Paula Catito, mais conhecida que Ana Paula, não do Zedu, Ana Paula do Panzo. Hoje é teu dia, hoje é teu mês, não sei que mais, é o ano em que nasceste. 30 anos não são 30 dias, é momento de alegria, euforia, dançaria, gritaria. Oh, mamãe Ana Paula, mamãe Ana Paula, ama o seu esposo, Hugo Panzo, respeitando-lhe, compreendendo-lhe, amando-lhe, beijando-lhe, dando-lhe, rebolando-lhe, levando-lhe, todo sangue a tua vida. As vogais da mãe Ana Paula, as vogais da mãe Ana Paula. Ah, andei com a Ana Paula para me conhecer melhor. Ei, entrei na vida da Ana Paula com paz, silêncio e harmonia. E irmãos, não temeis que hoje é só festa, é só alegria. Oh, orai e vigiai. Orai e vigiai. União com a Ana Paula. Oh mãe, oh mãe. Oh mãe, oh mãe. Oh pai, oh pai. Oh mãe, oh pai. Feliz aniversário, feliz aniversário, feliz aniversário. Oh Tamashi.